Olá, segue a descrição do kit aqui. É um inclinômetro, né, com base magnética de plástico de alta precisão, ó, e alta visibilidade dos ângulos aqui. Tem uma escala aqui para você determinar a altura, né, de acordo com o ângulo e a distância que você se encontra. Acompanho aqui uma bússola, padrão engenharia, né, carcaça de plástico com fluido interno para manter a estabilidade, com mira, né, com cabo de aço, ó. Lente, uma lente aqui também interna e uma correção aqui de ângulo magnético e ângulo geográfico. É isso aí, gente. Muito obrigado aí, um abraço aí, tá? Ó. A base magnética, né, interferindo na bússola. Vamos deixar o link aqui com dois custos aqui. Um que você paga o frete e outro com frete grátis. Aí você testa ver qual é mais viável antes de comprar, tá? Aproveitando, inscreva-se no nosso canal aqui e deixe seus comentários aqui. Um abraço, muito obrigado e até a próxima, hein? Produto de alta qualidade e ótimo acabamento, tá bom? Ideal para ajustes de antenas parabólicas, antenas painéis para sistemas celulares, antenas direcionais VHF ou HF para uso com repetidoras, tá bom? Um abraço, muito obrigado e até a próxima, hein? Valeu aí.